Olá, pessoal. Boa noite. Good night, people. We will begin this panel about gender and biodiversity conservation. E, pessoal, vamos sentando, vamos começar o painel aqui sobre mulheres e conservação da biodiversidade e experiência mulheres indígenas e conservação. Promoting gender equality in biodiversity conservation, the importance of the traditional knowledge in conservation. Primeiro, gostaria de convidar Jill Blocks. I'd like to invite Jill Blocks from the TNC. It's a climate change practice specialist for give a quickly open. Vou convidar a Jill Blocks da TNC só para fazer uma palavra inicial aqui do nosso painel, ok? Jill? Hi, good evening. Just a second. People, here you have the translation from Portuguese, English, English-Portuguese. You can scan this QR code and select the language that you'd like to translation, ok? Pessoal, tem tradução aqui, ó, esse QR código aqui na tela, você pode projetar e abre a tradução, você escolhe a língua, português ou inglês, tá bom? Ok, Jill. Hello, good evening, everyone. I just want to offer a very warm welcome and hello to all of you joining us today from the Nature Conservancy and also those of us that are supporting Indigenous peoples and local community-led conservation work globally. Just want to give a very brief intro and then hand over for a session. So, as the world is facing our two crises, the crisis of biodiversity loss and climate change loss, we're really searching for tangible solutions. And we know that many of these solutions are already being implemented at the local level using traditional knowledge and very much led by women throughout the world. We're here tonight to highlight some Indigenous leaders, and with that, we're also teaming up with the UNDP Equator Initiative, which awards the Equator Prize. I'm happily one of the members of the Technical Advisory Committee that awards that prize. It's given every second year. It's been active for more than 20 years. This is the 20th anniversary, and we have Jamie Irvine to speak to us about that. But that initiative recognizes Indigenous peoples and local communities implementing sustainable and nature-based solutions to achieve their development needs. And it's also there to help share knowledge and good practice. And so the events like this at the COPs are the means to do that. But we're here to also speak to not just practitioners, but also to policy and decision makers, just sharing the importance of this knowledge. So I'm going to pass back over to Elcio, who will be introducing our fantastic lineup of speakers, and very much looking forward to the session. Thanks for joining us. Thank you, Jill. Thanks. Obrigado, Jill. Primeiramente, eu gostaria de convidar aqui os painelistas, as pessoas que vão fazer as suas apresentações e contar um pouco da sua experiência. Então, primeiro, eu gostaria de convidar Cristiane Juliano, que é do povo Pancararu, indígena, liderança indígena do Nordeste do Brasil. Cristiane é geógrafa e doutora em antropologia, e Cris está aqui também representando a União das Mulheres Indígenas da Amazônia Brasileira, a UMIAB, e também representando a AMIGA, que é a Articulação Nacional das Mulheres Indígenas do Brasil. Obrigado, Cris. Gostaria de convidar também a Luciana Lima, que é da TNC. Trabalha com o povo Xikrin, é geógrafa e bióloga, que é nossa pessoa que trabalha com as mulheres.
E gostaria de chamar também a líder indígena Ingré. Ingré? Cadê? Ingré é do povo Xicrim, do estado do Pará. Ela representa a Associação Bebo Xicrim, que é a associação que foi ganhadora do prêmio Equator Prize esse ano. Ela representa, vai falar um pouco da experiência dela, do projeto das mulheres indígenas da região do Xingu. E, então, muito obrigado, Ingré e Garati. E, por último, eu gostaria de chamar Jameson, Jameson Erwin, da UNDP. Jameson, que é doutor em recursos naturais pela Universidade de Vermont. E é pessoa no UNDP, no PNUD, gerente, né, de todo o programa de natureza e conservação. Obrigado, Jameson. Pessoal, então, boa noite. Meu nome é Elcio, eu sou antropólogo, eu trabalho na TNC também, eu sou o coordenador do programa e da estratégia com povos indígenas e comunidades tradicionais da TNC. E o objetivo desse painel, um pouco, é destacar o papel e a força das mulheres indígenas na preservação e na conservação da biodiversidade da Amazônia, e falar um pouco da liderança que as mulheres indígenas têm tido no Brasil, não apenas no bioma da Amazônia, mas em todos os biomas, Cerrado, Caatinga, Mata Atlântica, no ponto de vista de participação na gestão dos seus territórios, na tomada de decisão e mesmo na implementação de política pública. Para a gente é muito legal ter esse painel, porque o movimento das mulheres indígenas hoje, no Brasil, é um dos principais movimentos que tem assumido liderança na condução da agenda socioambiental e na agenda de defesa de direitos indígenas. E aqui a gente tem algumas das principais lideranças que têm atuado nesse papel. Pessoal, a tradução está funcionando? Está funcionando a tradução? Então, para abrir um pouco, eu queria até pedir então para a Luciana, se ela pode introduzir um pouco, assim, acho que o destaque principal é ouvir um pouco as lideranças indígenas, mulheres, né? Mas acho que a Luciana poderia fazer uma pequena introdução para a fala da Ingré. Oi. Acho que você tem algum... Boa noite, eu sou Luciana, trabalho na TNC Brasil, sou bióloga de formação, mas venho trabalhando com as mulheres na Amazônia, mulheres da terra indígena Trincheira Bacajá, mulheres da terra indígena Paracanã, que fica próximo do rio Xingu. A ideia desse painel é a gente falar da importância da participação das mulheres na proteção territorial. Eu vou fazer uma introdução um pouco do território antes da Ingré, para que vocês entendam um pouco o cenário da região. A TNC tem uma atuação nessa região desde 2010, né, com uma proposta de construir o plano de gestão territorial e ambiental. Então, nesse período de construção, a gente teve um olhar de que as mulheres tinham que realmente participar dessa proposta de construção, né? Então, foi onde que a gente viu que as mulheres tinham um distanciamento nessas esferas de participação. E a gente pensou por quê, né? E aí onde a gente olhou que elas gostariam de fazer reuniões de forma separadas, né? E não tinham esses espaços para elas. Então, acho que a TNC teve essa sensibilidade de olhar, né? Eu acho que por ter também mulheres também atuando nesse momento da preparação, da construção. E aí onde a gente começou a buscar essa a construção dessa ferramenta, né? Que é de uma política nacional de gestão. E aí é um mapa das terras indígenas do Brasil, né? Essa região onde está destacada é as duas terras indígenas que a gente atua, Paracanã e Apiterela, Trincheira Bacajá e Apiterela. Especificadamente nesse encontro a gente vai falar do povo Xicrim, que é uma região que tem um território que abrange mais de 1 milhão e 600 hectares. Juntando as duas terras indígenas, a gente tem mais de 2 milhões e meio de hectares.
A gente tem um número de mulheres bem representativo, né, que acima de 51% desses territórios são mulheres, e com uma população em torno de, hoje, atualmente, está em torno de 1.900 a 2.000 pessoas. Pode passar. Aqui vai um pouco do plano, né, na língua indígena Memengo Creche Crim, chama-se Aben Kaben Marimei, todos falando a mesma língua, todos falando sobre a mesma coisa, tomando decisões juntas. Né? Então, é Aben Kaben Marimei é o nome desse plano. O que é? É plano de quê? Plano de gestão territorial e ambiental. Né? Então, um número representativo de terras indígenas no Brasil que tem essa ferramenta como norteador de mecanismos de proteção, de monitoramento, de recursos, de como fazer os mecanismos, as dinâmicas de recursos naturais. E as mulheres tiveram uma participação nessa construção, né, onde que elas deram o norte do que elas gostariam, como elas gostariam que fossem ouvidas nas esferas, né, de tomadas de decisões, nas esferas de oportunidades econômicas. Então, foi onde que a Ingrid vai contar um pouco como as mulheres começaram essa trajetória, né, que começou lá em 2013, tá? Isso pensando em algo externo. Tá? As tomadas de decisões internas sempre teve uma representatividade feminina, porém não era visibilizada. Né? Então, os homens tomavam uma decisão a partir de uma fala depois com elas, mas eram eles que levavam isso externamente. Né? Então, hoje ela vai contar um pouco como que foi essa trajetória, que foi ela que puxou dentro da terra indígena Trincheira Bacajá toda essa força da participação das mulheres atualmente. Valeu, Luciana, muito obrigado. Então, acho que tem a segunda apresentação. Vamos passar um pouco para a Ingrid. Como a Luciana falou, ela foi uma das mulheres que, dentro da terra dela, liderou o trabalho de organização das mulheres, né? O protagonismo das mulheres na implementação do plano de gestão territorial, que, como a Luciana falou, é o plano de gestão, é como cada povo na Amazônia organiza a conservação, a proteção do seu território. Geralmente era um plano feito só pelos homens. E as mulheres xicrins, Ingaraté, foi uma das que tomou liderança e passou a participar da execução do plano de gestão. Então, Ingrid, essa foto aí, o que é? É na sua terra? Camanmei. Meu nome é Ingrid Cartes Xicrin, sou da aldeia Paticru, né, que é a Trincheira Bacajá, da aldeia toda, da TI, né, que chama. Aí aqui é a nossa aldeia, onde nós moramos. Ali é a Casa do Meio, onde, que nós chamamos a Casa do Guerreiro, né, onde as pessoas se unem, né, para tomar decisões. Somos homens e as mulheres que tomam decisão, né? Mas, antigamente, eu vou contar agora um pouco da história, antigamente era só os homens que tomavam a decisão de tudo, né? Participava de tudo e deixava as mulheres do lado, e as mulheres não participam de nada. Aí, então, chegou um momento, né, que eu disse, espera aí, bora parar por aí, né? Os homens, só os homens que tomam a decisão e as mulheres, né? As mulheres também têm que tomar decisões, né? Aí, tem muitas pessoas, né, as pessoas antigas, falaram, não, porque as mulheres têm que respeitar os homens, não pode participar, né, do reunião dos homens, né, decisão dos homens, né? Aí, eu falei assim, não é assim mais, não. A geração nova tem que tomar providência, as mulheres também, né, só os homens. Então, tem que dar esse espaço para as mulheres. Então, a gente chegou na FUNAI, né, pediu para a FUNAI ir na aldeia. Aí a FUNAI foi na nossa aldeia e nós pedimos para eles, né, para a FUNAI. FUNAI, o que, que as mulheres podem fazer? Porque as mulheres também podem, né, tem voz, né? Aí a FUNAI pode, e a mulher também toma decisão, né? Aí que começou a decisão das mulheres, né, se unir, tomar decisão.
É assim que nós começamos, entendeu? Tá, aí nós começamos. Aí todas as mulheres se uniam numa aldeia, né? Tomava decisões, né? O que é para fazer para melhorar a nossa terra, né? Tomar decisão, o que é que nós faz. Não é os homens mais não, porque tudo é as mulheres que faz agora, né? As mulheres que vai pro mato, coleta coco, né? Essas coisas tudo aí. Castanha, aí as mulheres que vai, tudo isso as mulheres que faz, né? Aí é, mas as mulheres que bota tudo dentro de casa, né? As mulheres que cuida das crianças. Entendeu? Tudo isso é as mulheres que faz. Faz farinha, vai pescar, vai caçar. Tudo as mulheres que faz. Né? Aí quando tem festa, as mulheres que cuidam do marido, pinta marido, enfeita marido para dançar. Tudo isso é a mulher que faz. Deixa o marido bonita. As mulheres vai para a roça, arranca batata, as mulheres vai para a roça, arranca cará, mandioca. Tudo isso as mulheres que faz, faz farinha, faz tudo, né? Beiju, tudo. Tudo, tudo as mulheres que faz. Tudo. Tudo, aí vai para o mato aí para pegar as coisas, tudo do mato. O coco, na floresta. Põe a coco, traz o coco, bota no sol. Tudo isso as mulheres fazem. Aí, quebra o coco. Amêndoa do babaçu. Tudo isso nós que fazemos, nós mulheres. Eu daria a palmeira do babaçu. Aí. É o cacho, e aí é amêndoa que nós quebramos. Da amêndoa que nós tira o óleo da babaçu. Aqui. Aí, ó. Aí nós vamos pro mato catar coco, aí depois nós carrega e bota no sol. Aí depois do sol que nós vem, quebra. Dá quebra, aí nós pegamos amêndoa, aí nós vamos pesa, aí que ela vem para a máquina para extrair o óleo, aí que ela vem para a baragem, para consumo, para o cabelo, para passar no corpo, usa para tudo o óleo. As mulheres também trabalham com a pulseira, aí as mulheres estão se organizando, tudo aí, né? Como é que nós vamos fazer, né? Aí as mulheres tudo faz aí. Ingrid, esse aqui, o que é essa foto aqui? Aí o tecido que nós pintamos, nós usamos a pintura corporal no rosto, na pintura no corpo, aí nós estamos tirando agora para fazer no tecido, né? Nós pinta o tecido, aí nós faz bolsa, nós faz o vestido. Tudo isso é nós que faz. E vende também? Aí nós vende. Para uma associação, que a Bex, né, que chama Bebo Chicrin, né? A primeira associação mãe. E nós tá aí, nós vende para eles. Próximo, Lu? Ou não? O que tem mais aqui? Aqui nós só organizamos, aí eu estava mostrando para elas como é para fazer tudo isso, né? Que a maioria sabe falar português e a maioria não sabe, não entende. Aí eu tenho que estar explicando para elas. Entendeu?
sobre a organização, como é que nós vamos fazer, né, para melhorar, né, tudo isso. Mais? Tem mais? Opa, passou? Ah, aí é falar um pouco de território, né, que a língua não dá para falar do Cuben, mas... É, aqui é o garimpo, né? Aí é aqui o Cuben tocar fogo na nossa mata aí, pegando fogo tudo aí, ó. Aí isso nós quer a proteção, né? Porque não adianta nós né, indígena todo, nós, né, protege a nossa área. Aí o homem branco vem querer acabar com tudo. Aí por isso que aqui eu peço ajuda de todas as parcerias, né? Que ajude nós para manter a nossa floresta em pé, onde que nós tira a nossa sustenta e onde que nós trabalha. Que ajude nós tudo isso. E acabando bem. Só, né? Acabou, não? Meio comer. O que é? Tá bom. Ah, muito obrigado, Ingré. Acho que muito legal ver o trabalho das mulheres, então, né? Não só lá na organização dentro da aldeia, mas também ali na produção, né? Nos produtos que você mostrou, os óleos, mas também as ameaças, né? Foi importante que você falou da questão do garimpo, como aquela foto é na sua região, né? Do garimpo e do fogo pegando. Tá bom, Ingré. Vamos aproveitar agora para a gente falar um pouco com a Cris, com a Cristina Pancararu. Como eu falei, ela representa aqui também a fala do movimento organizado das mulheres indígenas no Brasil, que hoje é uma das principais referências e ajuda, né, Ingré, as mulheres na defesa dos seus direitos em vários espaços. Então, peço para a Cris falar um pouco da visão que a UMIAB tem e da amiga... E o desafio que vocês têm no Brasil atualmente. Obrigada mais uma vez, Elcio, a TNC. Boa noite, mulheres e não mulheres. Essa expressão eu também aprendi com uma mulher, grande parceira do ISA, a Nuri Bessuam. E é importante assim, esse painel. Assim, eu acho que a gente vivencia um momento muito importante politicamente também, porque a política não é feita só para homens ou só de homens. Como o movimento não é feito só de homens ou só para homens. E o território também, né, minha querida? E ela coloca muito bem assim, o nosso papel, o quanto é importante na sociedade, em todos os aspectos. E é muito importante aproveitar desses espaços para poder estar trazendo isso, fazer esse lembrete, inclusive a nós mesmas, da importância que nós temos para a subsistência, para o cuidado, para a manutenção, de todos os lugares e tudo que a gente se propõe a fazer ou a gente é convidada a fazer. Então, nesse importante papel que nós temos de difusão, inclusive, de saberes, de fazeres e de acolhimentos, que a UMIAB também se fortalece. A UMIAB é a União das Mulheres Indígenas da Amazônia Brasileira, é um braço muito forte dentro da COIAB, que é a Coordenação das Organizações Indígenas da Amazônia Brasileira, uma das organizações, inclusive, que congrega e que conforma a APIB, a Articulação dos Povos Indígenas do Brasil, são 7 organizações que conformam a APIB, e a gente faz esse trabalho não só também no bioma amazônico, mas também em todo o Brasil, com todos os biomas. Assim como a UMIAB, outras organizações indígenas também têm procurado fortalecer essa participação das mulheres indígenas. É claro que isso não tem sido fácil, porque a gente precisa vencer ainda o discurso e, sobretudo, ações muito misóginas, muito patriarcais, muito machistas, né? Coisas que têm sido pregadas, que é costume dos povos indígenas, quando, na verdade, não é. Porque, quando a gente está no momento de ritual, no momento de tradição, desse exercício cultural, cada um tem uma função e a gente se fortalece dessa forma. Cada um resolvendo a sua atribuição, assumindo o seu papel na execução de um processo, de um ato da nossa tradição, mas saindo desse momento, aí os homens tomam
um fôlego de que tudo é ele. Mas isso é muito do sistema colonial que a gente vivenciou na própria, com a própria FUNAI. Desde o SPI-LTN, SPI, FUNAI, esse fortalecimento da presença masculina ou da força masculina, o guerreiro, tem que estar sempre à frente. Né? Foi criado expressões como o cacique, o pajé, a liderança masculina, e isso foi crescendo e foi se naturalizando. Então, isso não é cultural dos povos indígenas. Isso é algo que foi introduzido muito fortemente e foi asseverado por muito tempo, inclusive pela própria igreja. E, diante de tudo isso, nós, mulheres indígenas, estejamos nós na Amazônia Brasileira com o MIAB, no território Xicrim, ou em qualquer outro território, como a Tix, com as mulheres lá do Xingu também, dentro na Apoime, o Departamento de Mulheres Indígenas. E assim a gente vem crescendo e buscando nosso espaço. E foi daí que surgiu a Amiga, né? Essa articulação e mobilização de mulheres indígenas, buscando o nosso espaço também, buscando ecoar nossas vozes. E a gente tem uma caminhada longa de resistência, porque se a gente for pensar no processo mesmo colonial, começa ainda de 22 de abril de 1500, como data oficial, mas a gente começa a se firmar mesmo em 2015, quando a gente cria um coletivo chamado Voz das Mulheres Indígenas, né? E essa expressão, Voz das Mulheres Indígenas, passa a ser também ação, passa a ser um ato. As mulheres absorvem isso e a voz passa a ser também protagonizada pelas mulheres indígenas. E, desse movimento do Voz, a gente foi construindo paulatinamente também nos espaços do acampamento Terra Livre esse protagonismo das mulheres que estavam participando ali e conformando e ampliando e fortalecendo quem eram essas mulheres que conseguiam chegar no acampamento Terra Livre, fazendo o quê, que papel, se era apenas um papel secundário, seja na relatoria, seja no cuidado da comida, seja no cuidado de manter ali as coisas em ordem na barraca, porque quem estava falando, quem ia à frente, guerreando, pintado, tudo, eram os homens. E a gente foi se dando conta do nosso papel também nessa mobilização política, nessa reivindicação dos direitos territoriais, dos direitos sociais, aos quais nós também temos muito a ver na construção deles, até na própria Constituição Federal. E aí a gente vem se conformando nesse lugar. Então, de 2015 a 2019, a gente conforma e realiza a primeira Marcha das Mulheres Indígenas. Né? Foi em agosto de 2019. Ah, me emociona. Porque foi muito forte o momento. Me emociona até hoje. Porque, assim, a princípio, quando a gente começou a organizar, os próprios homens indígenas não queria que a gente fosse, muitos até desdenharam do que seria esse encontro. Ah, a gente vai trocar receita, vai brincar de artesanato. Muito, ninguém deu confiança, inclusive proibiram até mulheres irem. A princípio, a gente esperou um público de 1.500 mulheres, depois, com esses discursos, foi diminuindo essa perspectiva, e aí não conseguimos avançar como a gente pensou que fosse conseguir, mas as mulheres foram resistência em seus territórios, e a gente teve um público de quase 3 mil mulheres. De 185 povos. Então, foi uma grande conquista. Nós realizamos a primeira Marcha das Mulheres Indígenas. Território, nosso corpo, nosso espírito. E isso também se tornou uma força de ação. Né? De trazer a força do território, a luta pelo território, pela demarcação, pelo reconhecimento e pelas políticas sociais inclusivas com mulheres, com jovens. E tratando de um assunto muito delicado, que ainda é, mas agora a gente consegue falar com mais... com mais fluidez, não com naturalidade, mas com mais fluidez, que é a violência contra mulheres indígenas, contra mulheres e crianças indígenas. Porque antigamente a gente ficava meio ressabiado em falar, hoje a gente consegue falar com mais fluidez, e foi um dos temas de pauta da nossa mobilização que nós fizemos, enquanto Amiga, a Caravana das Originárias, percorrendo os territórios indígenas. Né? Esse momento aconteceu esse ano,
junto, porque teve a pandemia, isso também foi uma proposta das mulheres indígenas de avançar junto com os territórios, já que as mulheres não conseguem chegar nesse cenário nacional ou no cenário internacional. Então, a gente que conformou a Amiga foi até essas mulheres para poder ouvi-las e entender o que se passa em cada território. É esse processo, escuta, acolhimento, aprender a ouvir a outra, ter empatia, ter uma sororidade e ter esse acolhimento com todas as mulheres que estão passando por situações de garimpo, de mineração, desmatamento, queimadas, caça predatória, porque isso influencia muito na alimentação, na segurança e soberania alimentar e nutricional nos territórios, e isso muito impacta, porque quem está nesse cuidado somos nós, não é bem crer? Somos nós que estamos nessa observação e ali atenta à saúde, à educação, e à segurança, à moradia, tudo isso parte desse cuidado e desse olhar das mulheres que muitas vezes não está reconhecido, não é destacado, mas é reconhecido. E aí foi nessa missão também de ocupar esses espaços, de trazer vozes e corpos de mulheres indígenas e crianças indígenas também, que a gente também realizou a segunda marcha. Na Tora, nós realizamos a segunda marcha, porque também não era para acontecer, em meio a uma pandemia, em meio a falta de recurso, mas a gente conseguiu realizar. E é importante ressaltar esse momento da segunda marcha, porque todo o movimento indígena estava mobilizado em Brasília por conta do julgamento da terra indígena Laclanô, povo Xoclém, lá em Santa Catarina, que estava no Supremo, justamente no STF, tramitando no Supremo Tribunal Federal. E aí já começou uma mobilização desde junho, né, o Levante pela Terra. E foi no Levante pela Terra que o movimento decidiu fazer tanto o Acampamento Terra Livre como a Segunda Marcha das Mulheres Indígenas. E aí, do Acampamento Terra Livre, o julgamento foi adiado, passou para a semana que seria acontecer a mobilização das mulheres. E aí, quando acabou a semana de Acampamento Terra Livre, quem assumiu o acampamento fomos nós. Todo mundo migrou para o local onde foi realizada a segunda marcha, e a gente sustentou o rojão por quase 3 semanas em Brasília, suportando o movimento bolsonarista que estava por conta do 7 de setembro. A gente ficou no meio, ali na esplanada, no eixo monumental. Então, tanto a ala norte como a ala sul foram bem pauleira. O próprio poder de força, o próprio policial disse que se houvesse confronto, iria partir para cima de todo mundo. E aí foi uma briga dentro do próprio Secretaria de Segurança Pública. Eu quase saí presa, mas não fui, porque é as forças que a gente busca e acredita. Mas seria isso se a gente entrasse em conflito. Ninguém tem conflito. Nós não temos conflito. Conflito é com um governo que não está reconhecendo o direito territorial. O que a gente está fazendo aqui é buscando e brigando por um direito nosso, consuetudinário, reconhecido constitucionalmente e reconhecido também por leis internacionais. Então, a gente não quer nada mais do que não seja nosso. Apenas isso. E se vocês quiserem conhecer o nosso acampamento, pode ir lá no Universo Paralelo. Lá as mulheradas estão lá dançando, pintando, com as crianças brincando. A discussão lá é outra, o universo lá é outro. O paralelo aqui, quem está com briga são vocês. Ninguém quer briga. E foi nessa discussão também de muita resiliência, de pensar também como seria a nossa marcha, por onde seria a nossa marcha, finalizar. E a gente não foi para a esplanada, porque tinha um grupo lá esperando por nós, e a gente foi justamente fazer um ato lá na estátua, no monumento que foi feito para Galdino, Pataxó, que foi morto, incendiado, por uma brincadeira. Tinha um grupo de jovens brincando, atirou fogo no indígena. E nós fizemos nosso ato ali, depois deu uma volta pela esplanada mesmo, não, pelo eixo monumental, e voltamos lá para a Funarte, onde estávamos acampada. E esse movimento, a gente viu assim, quase 7 mil pessoas ali, então foi incrivelmente fortalecedor. Porque mostra a potência que nós temos, nós mulheres, sejamos indígenas, não indígenas,
dependendo da nossa condição social, da nossa condição econômica, eu acho que vale a pena a gente buscar esses espaços, vale a pena a gente buscar pelos nossos direitos, inclusive na própria ONU, porque a própria ONU também tem esse espaço de resistência para nós mulheres, né? Veja a CEDAW, o que é, que foi feita lá anos-luz, e a gente não consegue avançar nessa convenção. Então, nesse sentido, assim, como eu falei, desde a UMIAB, com articulação regional ali na Amazônia, a AMIGA, com articulação nacional, a nós, que estamos nesse cenário aqui nacional, é importante a gente se apropriar dos direitos que os homens estão reconhecendo para nós exercermos o nosso protagonismo, exercermos a nossa autonomia e o nosso poder que nós temos de dizer o que nós queremos e o que nós não queremos, porque o que a gente decide também vai refletir na vida deles. E eu acho que é essa mensagem que esse painel traz para nós. Obrigadão, Elcio. Obrigado, Cris. Uhul. Não, pessoal, acho que era, as duas falas, foi tanto da Ingré como da Cris, foi um lado mostrando a força das mulheres no território, né? Na gestão, na proteção dos seus territórios. E o outro, essa coisa surpreendente que a Cris falou, o papel que as mulheres indígenas elas tiveram no Brasil nos últimos anos na defesa dos direitos. Elas estavam na linha de frente, no front line, pela proteção da Amazônia, pela proteção dos direitos. A Cristiane deu o depoimento, né, da presença delas em Brasília, como foi fundamental, e mostrando essa força do movimento de mulheres que tem essa... merece um grande respeito nosso pela essa importância na defesa dos territórios no Brasil. E aí eu queria passar um pouco aqui a palavra agora para Jameson, aqui do PNUD, que inclusive... que trabalha, apoia o prêmio, o Equator Prize, o prêmio do Equador, que o Chicrin, várias associações do Brasil de mulheres receberam o prêmio esse ano, e foi muito importante para fortalecer o trabalho delas e a iniciativa delas. Então, seria muito legal você falar um pouco sobre por que o PNUD faz isso. So good evening. I think everybody knows that we're facing a four-part planetary emergency. We're facing an ecological collapse, a planetary collapse with climate change, a land degradation, deforestation, and also an inequality and human rights disaster. Is someone else? Just a second. Você quer vir aqui para traduzir para elas? Como você vai? Só um minutinho. A Friné? Ok. It's okay. You can go. You can go now. You have okay. Translation. Excellent. Thank you. So sorry, my Portuguese is not up to speed. And we know that half of the Sustainable Development Goals depend either partially or fully on nature. The success or the failure of the goals that we're trying to achieve here at the COP depend in no small part, they depend largely on indigenous peoples and local communities. And this is not just hyperbole or some abstract concept. Here's an example from Tanzania, a water insecure country. And you can see these areas in yellow is their water supply. The areas in blue are the protected areas. And here is an Equator Prize winner from the Suleto Forest community. These women are protecting the forest that protect the water for one of the most water insecure countries on the planet. Indigenous peoples and local communities are the factor that will achieve success of the Sustainable Development Goals. So what is the Equator Initiative? The Equator Initiative has been around for 20 years. We are a partnership that recognizes success of indigenous peoples and local communities around the world, like the Xikrin, who are implementing nature-based solutions for their own development, but also contribute to the whole world. I just want to diverge for just a moment, if I may, and think about how does change happen in this world. So when we think about 120 years ago, we had
horse and buggy. If I were coming from Vermont, I wouldn't have taken a bus or a train. I would have taken a horse and buggy. And now the horse and buggy, you can find it in the Montreal Museum around the corner. And 100 years ago, we had the Model T, and now we have the Model Tesla. And somewhere at that point in time, I think this is 1907 in New York City, you had horse and buggy, and you had bicycles, and you had automobiles, and you had buses, and no one knew how it was going to play out. This was a time of change, of inflection. We're at that point right now in humanity, in the course of our planet. We're right at that point of inflection. And so when we talk about change and about indigenous peoples and local communities and their role in change, it's from going from the status quo of what tourism looks like in the Caribbean to a new model of community-led, indigenous women-led ecotourism in Mexico that's becoming the model for the entire state of Quintana Roo. It's a new model. And so our role at the Equator Initiative is to think about all of the transformations we need to see and to identify the communities like Xikrin for around the world that represent and embody those transformations, like protected areas and indigenous and community conserved areas, like safeguarding indigenous rights, like indigenous or community enterprises or deforestation-free commodities. There are about 25 transformations we've identified. So we help indigenous people and communities tell their story through advocacy and storytelling, through boot camp and communication skills. We have national award ceremonies where it really matters for winners to tell their story to their governor, to their president, to their minister. We are scaling with partners like Daughters of the Earth, an offshoot of One Earth, where we provide women-led enterprises, women-led initiatives with connection to donors to scale up their success. Oops. And we're also partnering with the Saul Family Foundation to help scale up women-led regenerative agriculture across the southern part of India. But I just want to tell a personal vignette. 30 years ago, 35, when that, 1985, I worked in Nepal for 5 years on women and girls' education, literacy in eastern Nepal. And I found this map a year or two ago, and it showed that the infant mortality rate in eastern Nepal was among the lowest in the country. And when the penny dropped, is that when you educate girls, you change the trajectory of a culture. When you give rights to indigenous women for their land, and when you give rights for indigenous peoples, we change the trajectory of our entire planet. We've recognized a number of women-led initiatives. If you go to equatorinitiative.org, you'll see some of them. This is of Xingu, the seed network, where women from 25 communities in Brazil collecting native seeds for reforestation. The Sungpashe Women's Collective in Ghana, where they're doing sustainable supply chain, deforestation free. And of course, from Xikrin, women-led microenterprise for sustainable Babassu coconut oil that keeps trees standing and carbon in the ground. Huh? Yeah. Exactly. And a wonderful women's organization in Panama that protects big cats while also educating children about the importance. They're changing the narrative of nature. So take a look, equatorinitiative.org, but please have a word. There are at least 3 or 4 Equator Prize winners here at the COP. And thank you for your attention. Thanks, Jameson. Podemos ver da fala da Jameson esse poder transformativo das mulheres hoje no mundo todo, né? Mostrando sua força, e o Equator Prize ajuda a dar visibilidade e a mostrar essa força das mulheres indígenas, das mulheres tradicionais.
Pessoal, a gente tem um tempinho ainda que dá para fazer. Se alguém quer fazer alguma pergunta para as mulheres aqui, para as lideranças, ou quiser refletir alguma fala, ainda temos algum tempo. Alguém gostaria de perguntar ou comentar alguma coisa? Pode ser em português? Estou me sentindo mais à vontade em português aqui. Uma maravilha, né? No nosso idioma. Bom, em primeiro lugar, parabéns pelo evento. Eu acho que trazer essas lideranças mulheres aqui para dar voz a esse... A COP15 é fundamental. Ontem eu falei para a Cris que nós somos todos aprendizes, né? Em relação a conhecer mais, a entender mais. E meu nome é Luiz Marinello, eu sou advogado no Brasil. E uma dúvida que sempre vem para nós é a seguinte: o que o povo indígena, o que as etnias entendem mais seguro para elas? Divulgar o seu próprio conhecimento tradicional, para que todos tenham acesso a isso, ou manter em sigilo? Qual que é o caminho que deixa as etnias mais à vontade? Porque eu acho que, sob a ótica da indústria, é sempre muito difícil, às vezes, interpretar o que é um determinado produto que detém conhecimento tradicional ou não, para entender. E para isso precisa entender uma origem, né? Precisa fazer um estudo. E nem sempre é fácil entender o caminho. Então, eu gostaria de entender profundamente, né, que nós temos aqui algumas lideranças, o que elas entendem que é mais seguro para elas. Obrigada pela pergunta, Marinello. Eu vou responder começando assim, com um dito popular do meu povo: o segredo está no segredo. Então, assim, nem tudo a gente pode estar dizendo. Todo mundo tem seus segredos. A indústria tem seus segredos, o sistema tem seus segredos, todas as instituições têm e mantêm seus segredos. Se você revela, deixa de ser. Então, aquilo que for para ser dito, será. Conhecimento tradicional associado ao patrimônio genético, como a gente usa esse jargão no Brasil, ele é atrelado ao nosso dia a dia, está no cotidiano. Agora, tem coisas que só cabem a nós. Cada povo tem a sua forma de manter e preservar os seus segredos. Está dentro de um ritual, está dentro de uma dança, está dentro de uma preparação para uma comida, para a pintura, para, enfim. Isso é muito particular e pertence a cada povo. Aquilo que é para todo mundo saber, vai saber. Como, por exemplo, um chá, porque isso é espontâneo, né? A cura da matéria parte primeiro da cura da alma. Você precisa acreditar. O que se discute, por exemplo, o que está se discutindo agora com o DSI, se é conhecimento genético, ou descobrir qual é o princípio ativo de cada coisa, isso para a gente não interessa. A interesse é o todo. Porque desde a coleta, por exemplo, de qualquer erva, isso demanda muito de como nós estamos preparados para estar nesse lugar, para pedir licença e retirar. E vai retirar a quantidade que foi dita pela nossa força, que a gente acredita, espiritual, do que vai ser retirado, do quanto vai ser retirado, de acordo com o seu uso. Ou, como diz a bula, posologia. A quantidade de dias, ou da semana, ou por hora, enfim, de preparo, de misturas. Então, a gente não está interessado em saber, porque a gente não vai questionar isso. Se a gente acredita nessa força espiritual, eles vão dizer o que vai ser preciso ser feito, o tempo que vai ser feito, e pronto. Aí, mas o sistema quer ter o controle, né? Quer controlar. E é nisso que a gente precisa parar para ouvir. Então, assim, os nossos segredos pertencem a nós. Aquilo que fosse para ser revelado, será. Então, que tá não é um conhecimento difuso, mas é aquilo que
precisa ser dito. Está entendendo? Obrigado, Cris. Alguém mais? Tem mais? Dá um tempinho para mais uma fala. Ok, ali duas, então. Tá, por favor, pode ser, só falar seu nome. Boa tarde, Andréa. Eu queria... Cris, eu queria fazer uma pergunta para você sobre o movimento das mulheres. Vocês fizeram esse engajamento, esses grandes encontros. O que, que são os próximos passos? Vocês planejam fazer um encontro anual, alguma coisa assim? Ou isso está bem descentralizado nas terras indígenas, nas aldeias? Como que vocês planejam seguir o movimento? Então, desde a primeira Marcha das Mulheres Indígenas, nós acordamos que a marcha seria realizada a cada 2 anos. Então, foi 2019, 2021 e ano que vem. Porque também, justamente nesse período, para não ficar atrelada ou agregada ao período eleitoral. Porque, justamente, a gente ia fazer em 2018, mas como Sônia saiu como candidata a co-presidente com Boulos, aí também a gente sentou e conversou e achou melhor não, para não atrelar a campanha dela ao movimento e dar eco que muitas pessoas já estavam dizendo que ela estava usando o movimento para se promover. Eu acho que Sônia Guajajara não precisa disso. Ela é ímpar, única e pronto. Então, a gente decidiu, conformou no próprio acampamento Terra Livre, em fazer no ano seguinte, já para evitar esse tipo de coisa, e acordamos que seria a cada 2 anos. Então, a próxima marcha, a terceira marcha será ano que vem, provavelmente ou em agosto ou em setembro, porque tem duas datas assim, muito simbólicas para nós indígenas. E aí, nossos próximos passos, a gente tem um grupo de WhatsApp, porque uma das coisas que a pandemia nos ensinou foi se entender nesse lugar da internet, das redes sociais, e a gente tem encontros semanais e discussões constantes no nosso grupo, chama As Mães do Brasil, e a gente pensa nesse roteiro, como é que nós vamos agir, interagir dentro dos territórios e também na política para além dos territórios. Desde o município, a gente trabalha como se fosse uma espiral. Aldeia, não, dentro de casa, aldeia, território, município, estado, Brasil, e aí vai ampliando essa rede de participação e atuação das mulheres. Respeitando, claro, o posicionamento de cada uma, se querem estar nesse lugar, né, e se querem que fale dela também. A gente respeita muito também a autonomia de cada uma, nesse processo de construção e afirmação política. E nossos próximos passos é muito nesse consensuar de ações, como foi a caravana, como é a marcha, como é esse de agora nos grupos de trabalho de transição do governo Lula, por onde nós vamos estar, em que lugar nós vamos estar, como as coisas vão funcionar. Então, a gente tem tentado fazer essas incidências com os nossos pares e com os nossos parceiros. A Cristiane acabou de falar, para quem não conhece, da Sônia Guajajara, eleita deputada federal no Congresso em Brasília, que mostra também a força das mulheres, né? Os indígenas no Brasil têm conseguido representação no Congresso Nacional a partir das mulheres indígenas, que têm conseguido se eleger. Sua pergunta? Eu queria perguntar, enquanto ONG ou enquanto implementadores de projetos, né, a gente tem sido cada vez mais exigido a igualdade de gênero, a garantir que isso aconteça nos projetos, né, a gente tem que contabilizar isso, falar que está acontecendo um empoderamento maior das mulheres, ou elas estão participando mais. E eu não sei, eu acho assim, difícil da gente ter essas garantias ou contabilizar nesse formato algo que é tão delicado, né? Porque uma coisa é a nossa sociedade urbana, né? A forma como ela acontece, a forma como ela conta. Outra coisa é o que acontece nas comunidades rurais, né? Não só com as comunidades indígenas, mas onde você tem mulheres que tem vários tipos de situação acontecendo. Como que a gente consegue
contabilizar ou ganhar força de verdade, de fato, nesses territórios, não só para contabilizar nos projetos, como é exigido, mas como a gente não quer fazer, né? A gente quer que isso realmente seja real, aconteça. Mas como promover isso com respeito, delicadeza, né? Entendendo que está dentro de um território não é igual ao que a gente vive em outros lugares, mas como fazer isso, né? Eu estou passando uma pergunta aqui para todo mundo, na verdade, porque acho que ninguém tem uma solução, mas isso é um desafio que está cada vez mais recorrente, pelo menos dentro da instituição, né, que a gente trabalha, que é o ESPN, mas a gente vê isso acontecendo cada vez mais, essas cobranças estão cada vez maiores, né, de garantir a igualdade de gênero, mas como que a gente garante isso e como que a gente respeita também as tradições, o que está acontecendo em cada território, sem passar por cima, né, trazer algo de cima para baixo. Uma coisa é isso, é dentro do território, né? Como, de que forma o próprio sistema chegou nos territórios? FUNAI. Então, a FUNAI já vem caducada de um sistema de tutela, de controle, de controle de corpos e de espaços, né? Essa moda feia de arrendar terra, de destruir, de devastar, de caçar tudo, quem autorizava sempre foi a FUNAI. Então, pensar na autonomia dos povos indígenas era coisa absurda. E tem muitas pessoas que ainda entendem assim, que os povos indígenas precisam ser passar por um processo de capacitação, porque nós não temos uma capacidade de estar na sociedade. Tem sempre alguém para tutelar, para dizer o que a gente tem que fazer, como é, pensando por nós, como é a COP. Como a COP está fazendo agora, decidindo por nós. Né? Os grupos de trabalho para discutir as metas foi só sobre isso, pensando o que é melhor para a gente. Ninguém nos escutou. O sistema não nos escuta, porque tem esse conceito, tem essa concepção de que a nossa incapacidade ainda é relativa. Né? E que o índio de verdade, o índio puro, é aquele que está na floresta, nu, caçando, pintando. Agora, detalhe, cadê a floresta? Cadê os rios? Cadê a nossa fauna? Porque a degradação está aí, a caça predatória está aí, pesca predatória, hidrelétricas, inclusive, é um dos empreendimentos que mais destruiu e afastou nós, da gente, do território, desde a Chesf e agora a Belo San, lá no Xingu. Então, assim, a gente vive o que foi a Belo Monte. Então, assim, a intervenção de fora do progresso, que precisa acontecer a todo tempo, e a gente que faz a frente, dizendo que não é da forma como está sendo colocado, a gente não está dizendo contra, que é contra o projeto, mas é o formato que se dá para executar esse projeto. Né? A fake news do Eia Rima, que é todo formulário inventado para poder validar um processo, um projeto, e não respeita esses processos. Então, assim, a igualdade de gênero não está nesses projetos, porque a gente é pensado como coletivo. Os povos indígenas são coletivos. Ninguém está pensando no poder da mulher, da força do jovem, da criança, do ancião. É o coletivo, o povo indígena, os povos indígenas. Mas aí, quando começa a pensar nesse processo de separar gêneros e gerações, a gente vê o potencial de cada um. Mas que, se vocês perceberem, todos os nossos movimentos, seja de mulheres, seja de jovens indígenas, é o mesmo discurso. Demarcação do território, direito à consulta, direito a formular nos projetos de protocolo de consultivo, pensar na segurança também alimentar e nutricional, aliás, na soberania alimentar e nutricional, como a gente discute na FAO e no TIFA. E aí, esse conjunto de leis que não se implementa porque precisa, o Estado precisa cumprir suas obrigações também. Né? E parar de terceirizar o serviço, parar de terceirizar a participação, e condicionar nossa participação. Porque até para vir para uma COP, por exemplo, como esta, como a gente estava tentando se articular, o MRE ainda sondou a possibilidade de evocar uma resolução da ANTAC,
onde nós indígenas só podemos sair do país com autorização do presidente da República. Então, veja que a gente ainda passa por isso. A ideia de tutela ainda é muito forte. Então, pensar em igualdade de gênero no contexto indígena ou para fora disso é também sensibilizar os países colonizadores, porque eles continuam decidindo por nós. Né? E acho que nós também, nesse espaço, nesse âmbito, nós mulheres como um todo, precisamos ocupar, inclusive, os espaços da ONU, que onde agrega essa organização, essa comunhão de países que decidem pelas bases, né? sempre na exploração, né? sempre pensando como explorar, como esgotar os recursos, bens e recursos naturais, que também são patrimônios, e tentar fazer essa incidência. Como disse, a CEDAW é uma convenção sobre a eliminação de todas as formas de violência contra mulheres, indígena, palestina, africana, indiana, hinduana, enfim, nós mulheres. E a violência do silenciamento nesses espaços que as organizações das Nações Unidas também nos impõem, as mordaças que nos impõem. Então, a igualdade de gênero vai ser quando nós, mulheres, nos unimos efetivamente nesse projeto de sororidade, sabe, de empatia, para vencer o machismo. Então, obrigado. Com essas palavras aqui da Cristiane, a gente vai encerrando, agradecendo a Jameson por sua participação, a Cris, a Lu, a Ingré, que viajou de barco, de avião, de carro, para chegar aqui, está longe da sua aldeia. E muito obrigado por trazer essa experiência, Ingré. E muito obrigado ao público, né? Vocês que estão aqui esse tempo todo participando. Então, acho que a gente sai renovado, né? De perceber essa força transformativa das mulheres, tanto na prática da conservação da biodiversidade, como na prática dos direitos e da política. Um abraço, muito obrigado, gente. Boa noite, gente.